experimentar uma outra slime que eu comprei na loja. Ai, peguei. Eu comprei dessa vez aqui. E a loja foi a Action, que é tudo baratinho. Tipo, isso aqui não foi nem €1. Isso aqui foi, não sei, não foi nem €1 isso. Pra abrir ele. Gente, e aqui esse slime, você só abre que já tá aberto completamente. Ó, vou escutar. Deixa eu tirar ele. Que nojo! É essa daqui, ó. Essa loja aqui, ó. Essa lojinha aqui, ó. Muito boa o slime de lá, ó. É uma outra slime que dá pra esticar. E eles fazem um barulho muito bom. Olha, o potinho ele vem assim, ó. Aí vocês vão perguntar como eu vou pôr. Nem eu sei como eu vou pôr o slime aqui dentro. Mas é muito boa. Parece meleca. Vai. Até caiu do meu lado, tanta nojeira que eu fiz. Agora de pôr aqui dentro essa slime. Não sei como, mas vai lá, vou tentar ficar. Esperando aqui, né? Acho que vai entrar. Acabou. Só esticar que já tá bom. Fechar, tipo, não é assim. Assim, já fechou, não, é pra você virar, pra você fechar. Até o próximo vídeo e se inscreva no canal e fui! No dia seguinte, eu acordei e tive uma impressão que se eu tocar no slime, talvez ia mudar de consistência. Eu pensei, eu vou sentar na minha cadeira e oi gente, aqui o meu slime, eu vou ver se durar uma noite e já muda de consistência. Eu abri ele e já tava com uma consistência meio estranha. Fui lá e abri, abri. Quando eu toquei já tava com uma consistência muito boa. E tava muito estranha a consistência. E, gente, vocês não vão acreditar, estava esticando mais. E ficou uma consistência muito boa e ainda muito macia pra esticar, pra fazer tudo. Gente, eu não tô acreditando nos meus olhos que deu um papo certo, porque ficou muito boa essa consistência. E olha que parecia uma meleca, tipo uma serpente, sabe? Eu joguei no ar, sempre ficou a mesma consistência, porque ele caiu de dura no chão, na mesa. Olha aqui como ela é boa pra fazer, assim, ó. Olha o barulho que ela faz. Ficou muito boa. Então, olha aqui, gente. Já se inscreve no canal para a próxima dica de slimes. E tchau!